Ñuy lii du tee. Seta kon suyir biir ma. Mim pa bim falaw. Tiira moom na di ñeeru di puuf. Tiira moom na coffre di staat. Bu concentra on ti so, bu na fa si jamal so. Bu na lokkati di ñeeru, bu na miti na bu projetu bi yum. E bu projetu yera ba plausível si na fasidu legal. Se projetu na fasidu ba ka dinheiro di bu bolso, nono toka o palo. Abe ka diputado di biumbu. E projetu custa na fasidu na fasidu campanha. Bu kunsa bu campanha di bo. Pelejou diputado de Bium. Mas não dinheiro que cá de bo. Não dinheiro de povo. Ni povo na sofrer na que cola gente na passa mal. Bu toma dinheiro ba mi tem não projeto que projeto de bu umbigo. E lido vier até a boca na fala. Tira mão na dinheiro de povo. Ma bodi bida bodi zinkara na neki bisola boka tene borgonya boto ma furtu bo legaliza neki ka ola ginti stop kene na diskarada mente. Ginti bo bida bo tene na nkasi bi kara di kena mpropi ma zi ike. Jove, bu mi se fasi bu projeto, tarabaya bu dinero legalmente bu tira na obolto, bai fasi bu projeto kumiste. Ikana dinero di ginti sku juntado, kuna tamo buna fasi keku bu miste. Porque o único chefe deu livre trânsito para fazer o que é que eu vou misturar na cofre de Estado. Porque o único chefe na puro parou para massacrar PR esse um dia. O deixaram na fazer o que é que eu vou misturar. Mas aqui gente que está amenda. Com uma araba pano, com vestir calça. Com uma araba cala na cabeça e na garganta. Cusinta na uma rosi socola, aos, e jukta mas como é vai, está no projeto que se vê como é ilegal. É gostar de emitir na cusas que cabale. Projeto que se vê como é dinheiro de povo de Guiné que buna gastar naquela, na jukta mas é vai, ele é gostar de ilegalidade. É catamende que gentes. Ele do para. Para, vou parar a abusa de não que você vê como não tem uma população, a nosso próprio povo guinense, ainda está por caracterizar a nós naquele tipo. Que é o nosso pior povo do mundo. Para ver que é que não ser o pior, porque a nossa, e o único povo que governante estava que é misto, a população está quieta, a população está medo, a nossa, o único povo que está a nossa revolução. A nós é o único povo que também de morre para a pátria, essa que é verdade. A nós é o único povo que também de morre com uma reivindica de direito. É passa, é conseguinte, é assim como a gente cana, me chora que a panta só quer que não quer. Porque há osso um dia, para médicos mandados para casa, escola que tem papéis com uma mesa canalanta. Então a gente só eu começo a ter direito de fazer. Tudo que é mistério. Ou se tem jovens, o papa é pequeno. E não falou agora alguma. Uma hora na trabalha agora era com postrada. Nossa Senhora. A mim para de discutir com tipos de jovens assim. Porque agora cá, a mim também se discute que a gente escuta televisão. Não também se discute que a gente que mistério de desenvolvimento para um país. Porque desenvolvimento para um país é que a Kunzana é que atrapalha as estradas. Desenvolvimento de um país. E que começa na fazer calçadas. Ora que eu bloqueio a educação, saúde, agricultura. Que é para que país? Que é para que país? Não tem jovens que eles. Tem aqueles que se boca castela. E tem aqueles que vêm de ser barriga.
E triste demais, é triste, triste, triste. E tão lamentável que está a passar na Guiné que está pui. Cada franguinho que lanta, ainda que dinheiro está, e não pui mão. E não cunza com casa. Acaba se não, nem cada tem na medo de falar com a gente, se não vim falar com um cunza entra, só um cunza com casa, não ninguém quer interessar. Mas gente, a hora que gente cunza roubado, é caças que é cumpuzinho. Vocês não mudam nem que ter. Mas na tarde, sumaram de fome. Vocês não mudam nem que ter. Nós estamos num país onde que populações, na sua maioria, que interessa como que vocês não saem, como que vocês não entram. Ou seja, normalmente leva que carros de bombeiro tem que fazer direito para aplaudir, para falar com uma. Não interessa saber como é que ela entra. Se me empinha aqui na Guiné-Bissau. Mas é importante ter esse carro do bombeiro. Aquilo assim é importante. Ter esse carro do bombeiro. Não interessa saber se um parte de Guiné dado para aquela. Não interessa saber prejuízo que ela por ti se não amanhã. Para o país. Até agora, se não vou agir, diz que não vim defender. Guiné-Bissau. Tem gente que não fala hoje como se só está leva nome de Guiné. Se só cota pui Guiné com Sirgos, todo o país que vou chamar nome de Guiné-Bissau é CB. Mas o que é que lá vale Guiné-Bissau? Porque se só cota apresenta-se a cabeça de uma presidente de Guiné-Bissau? Porque se só cota enda mundo tudo e acaba? E via aéreo e diz que está quase para completar, ou via marítimo aqui na Bimbai, né? Se alguém nem que nome de Guiné-Bissau, que coisa cara refletir na Guiné-Bissau, cara refletir na povo de Guiné, na passa fome, coisas tudo caro. Que uma culpa de aplaudir se alguém nem é só que na benefício, que é andanças que está na face assim. Por enquanto, não tem povo que começa a saber como que coisas não saem, como que não entra, como que tem que fazer, cá que não direito, cá que não direito, não pode ficar na saia na lama. Mas na volta para ele, de ter. Ele do te tira mão na dinheiro que cadibo. Tira mão na dinheiro do povo. Que dinheiro cadibo papé, cadibo mamé. Buka ganha nem tipo de herança para bata fazer isso como não faz assim. Buka ganha nem tipo de herança. Então para. Toma cuidado porque buquera na fi único chefe fica eterno. Budaro lhe se passe para fazer tudo que acabou miste. Para. Porque que figura que falaram com o primeiro ministro de figura que ela própria que ela cada segundo não pode caracterizar para um calapanca bem yara. Mas sinceramente ele lhe o te a boca não fala para tira mão do dinheiro do gente pa fodas tira mão do dinheiro do gente que dinheiro que não passa que bom projeto que ele lhe bo e bom dinheiro. País educação na muro, sim, gente sentada na jube. Gente na muro, no hospital, gente sentada na jube. Nunca tem nenhum médico, tem regiões que não tem nenhum médico. Médicos mandaram para casa, gente que não faz nada. Educação está já para muro. Bona queria um cusa que bono é bona queria um revolta um ódio que gente na tene para boas que boas famílias que bocana bimba tá tene cor de firma bocana bimba tá tene cor de firma porque nós está farto de gente suma boas nós está farto de gente que cana tene pena de que povo lá é nós graças a Deus Deus dura não chega ali não pude tirar também no boca porque nós está de grito pali que sacrifício se não trabalhar para não sustentar não cabeça mais. Não está direito. Mas não me se luta também para outro gente também está direito no que país. Não me se luta também para os irmãos também contente. Para não estar não por bater, para não bater também no país. Mas assim. Vou parar ali do teu. Tá bom, não vou parar. Trava aquilo que eu falo. Vou trava. Eu me consigo. Trava. Trava porque boa manhã cana bem bonito. Abos tudo. E cana bonito.